2022. Eu confesso que eu tenho um amor por essa data do ano, por esse momento. É um momento em que eu reflito sobre o ano que passou, me reabasteço para um ano novo que vem, penso nas coisas que eu quero, faço listinha das coisas que eu quero cumprir no ano seguinte. Você também é desses? Comenta aqui embaixo. E o ano novo, geralmente, também a gente faz uma ceia bem deliciosa, com peixe. Muita gente faz, a minha família principalmente. Exatamente o que eu vou ensinar para vocês hoje é um robalo com crostas de farinha panko, castanhas e um cuscuz marroquino delicioso. Tem gente que tem umas superstições, na verdade, o ano novo ele é lotado de superstições, né? Que tem que comer isso, tem que comer aquilo, não pode, por exemplo, comer bichos que ciscam pra trás. Vai pra trás isso mesmo? É isso mesmo. Porque dá azar, sei lá, gente, tem as superstições. Por isso que muita gente acaba fazendo peixe no ano novo. E uma metáfora legal é que o peixe ele nunca tá sozinho, ele tá sempre acompanhado. Então pode ser aí uma promessa pro ano seguinte, a gente tá sempre em boa companhia. Então vamos começar a nossa receita aqui com o pé direito, que a gente tem que entrar no ano que vem assim de branco ou numa cor que você goste. Com o pé direito e com muito amor e esperança. Bora lá? Então eu tenho aqui postas de robalo. Robalo, que é um peixe que eu particularmente adoro, eu acho ele super levinho. Eu porcionei todos do mesmo tamanho e continua com essa pele embaixo, tá? Ela é importante pra gente assar. Então a gente vai colocar com a pele pra baixo todas essas postas de robalo nessa assadeira. Primeira coisa então que a gente tem que fazer é temperar as nossas postas de robalo. Pra isso, eu vou jogar aqui em cima o caldo do limão siciliano e depois a gente vai temperar com sal e pimenta do reino. Vai fazer o nosso crumble, que vai deixar esse peixe com aquela crosta crocante, sabe? É um crumble com a farinha panko, que vai dar essa crocância, e também com castanha de caju e castanha do Pará. O que a gente vai fazer é quebrar essas castanhas aqui numa tábua e já colocar no molho. Tô colocando então aqui a nossa castanha de caju já bem trituradinha e vamos triturar a castanha do Pará. Agora a gente já mistura aqui a farinha panko dentro do bowl. Mexe bem. Vai colocar as raspas de limão siciliano pra ficar bem aromático. O cheiro disso aqui já tá maravilhoso. Vamos temperar com sal, pimenta do reino, tomilho. A gente deixa só as folhinhas do tomilho, tá? A gente joga nesse bowl manteiga gelada em cubinhos, porque a gente vai fazer como se fosse um crumble, só que aqui, um crumble salgado, tá? Então coloca a manteiga de uma vez e com as pontas dos dedos, a gente vai amassando e incorporando. E aí a gente vai mexer até ficar uma farofinha úmida. Eu troquei de bowl aqui porque o meu ficou pequeno, mas ó, esse aqui é o ponto, tá vendo? De uma farofinha bem úmida mesmo.
robalo pronto aqui. O que a gente vai fazer agora é colocar em cima dos nossos robalos, dar uma esfregadinha para penetrar bem e aí jogar no restante. Levamos para assar então o nosso robalo depois a 200 graus, forno pré-aquecido por 20 minutos. Nosso robalo tá no forno, a gente vai pro nosso cuscuz, porque cuscuz e peixe combina demais. Esse nosso cuscuz, ele tem alguns ingredientes que são bem tradição no Ano Novo, tipo romã e grão de bico. Então a gente começa primeiro hidratando o nosso cuscuz. Coloca o cuscuz aqui dentro do bowl. Azeite, o equivalente a mais ou menos uma colher de sopa. Sal. Depois a gente prova, tá? Pra ter certeza se precisa corrigir, colocar mais ou se tá bom. Pimenta do reino. Mexe. E agora a gente vai hidratar com água muito quente, tá? A proporção para a gente fazer um cuscuz marroquino é geralmente um para um. Então, uma xícara de cuscuz marroquino para uma xícara de água quente. Agora a gente deixa hidratando o nosso cuscuz por mais ou menos 5 minutos. Paninho aqui. E é só aguardar. Já deram 5 minutos que a gente hidratou nosso cuscuz aqui. Meu filho já voltou da escola, então qualquer mamãe que vocês escutarem, já se acostumem, porque ele está aqui em casa agora, no meio da gravação. Mas vamos continuar o nosso cuscuz. Então, com o garfo, a gente vai soltando esse cuscuz, tá? Vai mexendo nele assim, até ele ficar completamente soltinho. Agora a gente vai colocar todos os ingredientes que estão aqui na mesa dentro do nosso cuscuz. Menos a romã e a rúcula, que a gente vai colocar no final. E aí é só mexer depois muito bem e temperar com sal, pimenta do reino e azeite. Agora a gente vai experimentar para ver se a gente precisa corrigir o sal. Tá perfeito. A única coisa que falta é montar meu prato e comer, porque olha, tá muito bom. Tá maravilhoso! E antes da gente montar e finalizar o nosso último vídeo desse ano de 2021 aqui no Nhaque GNT, eu queria saber de vocês se vocês fazem metas pro ano seguinte, se vocês anotam em algum papel, o que vocês fazem, se vocês costumam fazer isso ou não. Eu confesso que eu tenho vários planos pro ano seguinte, é o momento que eu reabasteço, respiro fundo, porque geralmente a gente é tão atropelado, né, pelo ano que passou, que é um momento que eu gosto de ir com muita calma e pensar o que eu realmente desejo pro ano seguinte. E eu queria também aproveitar e agradecer todo esse ano que a gente passou juntos. Foram mais de 50 vídeos que a gente fez aqui no Nhaque GNT. Queria agradecer toda a nossa equipe maravilhosa que tá aqui com a gente. Alex, Ju, Maíra, Ju Food, Michele, Bia, Gustavo, tá esquecendo de alguém? Você! Meu diretor. E agradecer também todo o pessoal do Nhaque GNT que apostou no nosso trabalho e a gente ficou extremamente feliz. Foi uma realização de um sonho estar aqui, gente. Agradecer principalmente vocês que assistiram todos os vídeos, comentaram, engajaram,
super, super, super obrigada. E como fim de ano é um momento de boa notícia, eu vou contar que o ano que vem estaremos aqui de novo. Uhul! Com muitas receitas boas pra vocês, então a gente tem só que celebrar esse ano de 2021 e o ano que vem por aí também. Então aproveita e se inscreve no YouTube do Nhaque GNT pra você não perder nenhuma receita minha e todo o conteúdo que vai ter no Nhaque em 2022. E vamos terminar esse prato em clima de fim de ano. Cuscuz, então, em um lugar bem lindo para você servir na sua ceia de ano novo. Rúculas aqui na lateral, folhas de rúcula pra gente decorar. Olha que lindo. Um prato que, além de lindo, é super refrescante, porque, gente, ano novo faz um baita de um calor aqui no Brasil. Inclusive, agora estou morrendo de calor. Então, combina muito bem esse prato com o nosso clima. E pra finalizar, romã pra dar sorte pro nosso 2022. Coloca assim pra baixo, mãozinha e... já sai tudo. Saiu o nosso peixe, tá a coisa mais linda, super douradinho por dentro, ele tá úmido. Vamos pegar uma espátula, tirar todos eles, colocar no prato de servir e depois montar a nossa mesa de ano novo. Servir esse prato maravilhoso, desejo para vocês que seja um ano incrível, maravilhoso, inesquecível e cheio de saúde e esperança para todos nós. Agora eu vou pegar o meu espumante para abrir, para a gente celebrar esse momento importante e, obviamente, eu vou tomar o meu suquinho e o ano que vem a gente se vê de novo aqui na Nhaque.